Você que se liga no Amazon Prime, mais uma rodada do Brasil, do Gaúchão. Seja muito bem-vindo à segunda temporada. Vamos que vamos, já segue nós na Twitch aqui, ó. Que tá sendo ao vivo por lá, hein. Bora que bora aí. Rumo a 2.100 inscritos no YouTube. E a 50 seguidores na Twitch. Já tô até começando a live aqui, ó. Bora pro jogo. Aí, bora pro jogo. Deixa eu abrir de novo aqui no celular aqui. Reserva, titular tá cansado. Reserva C. Não faz reserva mesmo. Joguinho contra o Avenida. Jogadas ensaiadas. Ixi, eu nem sei quem que bateu a falta. O J pegou o gol. Porra, não tá acertando uma, J pegou o gol. Que isso? Aí. Vamos ver se acerta pelo menos uma falta. Tá lá. Oh, Gabriel Grando. Bom, já tá pegando o vão. Quase. Bora pro jogo contra o Avenida pelo Gaúchão. Do Queiroz, Mila. Arena do Grêmio. Atenção para o top de 5 segundos do Gaúchão 2024. Bet Nacional, o palco da sua profecia no Gaúchão. Ao vivo, exclusivo, na tela da EA Sports, que jogo! Já tá pegando, vamos? É. E aí, quem leva melhor? Você já escolhe. A EA Sports hoje. O placarzinho da Band? É, gostei. Que seja um grande jogo como esperamos. Não sei se eu deixo o placar da Band. Vamos na tela, vamos na tela. Tô como já tá pegando o voo. Na tela. Passa o microfone agora pra Caio Ribeiro. Vilani, os dois times vão entrar pra jogar sério. Cada ponto. Eu gostei do placar da Band. Hashtag fute da Band. É fute Band. Boa do Queiroz. Expectativa é muito alta pro jogo. Vai, Goldinho. Zagueiro isola o perigo dali. Opa! Ah, foi bom. Foi bom do Duqueiroz. Bessose. Natan. Conduz a bola pro ataque. Ai. O Vila ganha de cabeça. Lateral Fábio. Vamos, Grêmio. Sai bola, sai. Galdino. É. Segue com a bola no ataque. Bola dentro para a defesa. Era bom no ataque. Segue o jogo. Grêmio, vamos. Ah, já tá pegando o gol. Ah. Entra bem, desarma. Vamos, Mike. Segunda trave. Oportunidade desperdiçada, ô meu pai. Eles afundam no campo inimigo. Para fazer, para desempatar. Olha lá. Eu nem encostei no cara, já deu pênalti. Ó, ele chutou e depois que... Isso não foi pênalti, não. Não sei se dá pra mudar o estádio, que esse aqui é o do Ajax, que é a realidade, é 55.800. O árbitro sinaliza só lateral. Vamos, Grêmio. Dá um espaço e ele vai conduzindo. Pegou na defesa, saiu, é escanteio. Vai, Natan. Vai do Queiroz. Ele não conseguiu abaixar a bola, Pirani. Tinha que ter pego ela mais em cima. Ai, ai. Vamos, Grêmio, vamos. Cadê o Natan passando aqui? Vai conduzindo com a bola no pé. Cadê o Binari? Vai, Milan. Afasta a bola. Tem espaço para encaixar o contra-golpe. Atenção. Boa. a torcida do Grêmio. Que recruzamento. Acabou. Segundo tempo. O juiz apita, então vamos para a segunda etapa. E vamos ver quem toma a iniciativa. Jogo parado, a vantagem não se concretizou, está marcada a falta. Foi falta, o árbitro, no entanto, dá a vantagem. Tá difícil. Ótimo desarme, interrompe o ataque. Tirou o Mike. Intercepta na área o passe. Vamos, Grêmio, vamos. Muita especulação. O cara não passa. O cara demora muito pra passar. A contratação dele tá confirmada, cara. Olha o Rodrigo Eli. Vamos, Natan, vamos. Muda a posse de bola. Boa, Rodrigo Eli. Vamos. Vai avançando bem. Pra pegar o vão. Caldinho. Caldinho é o nome dele. O jogo é outro, Guga. 1-1 no placar, jogo aberto. Boa do Queiroz. Vamos, Galdino, vamos, vamos. A ponta tá livre, pode cair pelo lado, quero ver. Se fizer, pela frente. Entrada forte, ele retoma o equilíbrio, fica em pé. Boa, Galdino. Sobe a placa, teremos mudança. Acho que deu falta. Ganhou, ganhou. Ganhou de cabeça. Vamos, Galdino. Passou, pessoal. Pessoas, vamos, Grêmio, vamos. Pessoas, e cadê? Tinha ninguém ali, cara. Passe errado, lateral marcado. Opa, bom. Sou gaúcho, não, mano, mas eu tô só falando a sério com o Grêmio. Ai, quase. precisar desse escanteio é a chance que estava faltando. A torcida acredita no gol de desempate agora. Atenção direto. Vai bem na marcação para bloquear. Viçosa. Vamos. Davis e Madoff. Bem-vindo, fica à vontade aí, cara. Vamos, Galdinho, vamos. JP Galvão. Ah, o juiz não deu pênalti ali, cara. Pensei que o juiz ia dar pênalti. Deixa a marcação falando sozinha. Ah, não? Não. Ah, não acredito, cara. Sempre assim. Cristal. É sempre assim. Dá um perto pra... Mas o adversário vai gastar o tempo, vai cozinhar o jogo. Olha só que legal, a torcida segue apoiando, mesmo com o time atrás do placar, Caio. E a hora é esse, Plane, ainda dá tempo de fazer um golzinho e matar o jogo. Vamos, Galdino. Na insistência para buscar um empate no finalzinho. Goleiro, cara. Entrou o André Henrique. Vai, Nathan, vai. Vai, não deixa sair, não. Vamos, Grêmio, vamos. Ah. Ah, não. Olha só. Sem falta. Retoma a posse de bola dentro da área. Corajoso. Vamos, Milan, vamos. Pelo menos um empate, cara. Segue com a bola. Pelo menos um empate. Olha só o gol. Ah, que goleiro. Perdemos. Primeira derrota. Acho que todo mundo esperava mais, né, Vilani? Hoje o time foi dominado. Tá dando pra dar entrevista, será? Vamos ver. Em primeiro lugar, obrigado por conversar com a gente aqui depois do jogo. Como você explica, a Avenida tem marcado quando faltou sorte, eles foram um time melhor. Não, eles foram um time melhor. Tem que ser justo e admitir que eles mereceram vencer. Tá, tive uma chance, mas... Isso não... O Avenida... Isso não é algo permanente. O Avenida jogou melhor, muito que melhorar. Só nos faltou sorte. Obrigado pelas respostas. David Braz, Bruno Fux, Matheus Franz, Anilson. Mas esse Anilson não tá gratuito, tá 65. Neto. O São Luís ofereceu quem? Gabriel Davis. 34. Não. E não. Concorda que é o Marcos Borges por 8 milhões e 200 mil. Português. Será que eu vendo? Será que eu não vendo? Ah, é 50 e 17 anos, vou vender. Aceita. É isso, até o próximo vídeo, valeu, falou. Mas na Twitch fica aqui.